No jornal, meu filho. No jornal! O que mais tem gente que não presta no jornal, Bebel? Qual é? Na coluna social, dá uma olhada aí. Ai, Jota, eu gosto tanto de te ver assim, essa cara aí de inveja, raiva. Vai, me faz um bem. Destino é destino, meu filho. Aí, ó, na minha cara, nasci pra brilhar. Era só uma questão de tempo. É, tu tem falta de memória. Outro dia mesmo tu tava aí, dormindo na areia da praia, milanesa, tomando corrida de cafetão na Lapa. Isso volta, isso é maré, ó. Vai e Vai volta. rogar praga pra tua mãe, cara. Ô, Bebel, e esse bacana aqui, hein? É, beleza. Tá botando corno direto no Olavo, né, não? Olha aqui, me respeita, hein? Ué? Me respeita, fica Tô ligado. aqui, Bebel, tá na foto, ó. Ah, na foto. Meu amor, isso aqui é um amigo, tá? Eu fui num restaurante fino, saí com ele, jantando, entendeu? Jantando. Cê, jantando, né? Um jantarzinho, um vinhozinho. Aí bate aquele ventinho, uma sacanagemzinha, né? Falando sério, cara, já te falei, não rolou nada, não. E onde é que tu foi arrumar um cara desse aí, Bebel? Jantar de bacana aí que a minha professora de categoria me levou. É que você tá perguntando demais, hein? Que é? Que você tá a fim de saber de mim? Então, foi isso que a Bebel falou do cara, hein? Não, assim, esse Urbano, ele é. É bambambam, entendeu? Não é nenhum mané de calçadão, não. Cara que. Boa pinta, ele. Tem bala na agulha, entendeu? É, a Bebel disse que não rolou nada com o sujeito, não, mas ó, conhecendo, vai ver que é carro dela, hein? Que você fica fazendo essa cara pra mim, não? Se tem algum corno aqui, não sou eu. Você se liga, hein, Jari? Presta atenção. Descobri que jantar foi esse que eles se conheceram. Eu não sei como, não posso falar com a professora dela, porque aquela Virgínia Batista é uma louca desmiolada, capaz dela dar com a língua nos dentes. Eu não sei com quem falar, só se. Pô, claro, é que eu não pensei nisso antes. Vou falar com ela. Ela vai saber. Eu devo voltar logo ao trabalho, quer dizer, assim que o médico me liberar, e é o que eu mais quero. Porque eu vou dizer uma coisa a você, Lutero. Essa coisa de coração é uma caceteação, viu? Você vai voltando à vida de uma forma homeopática, sabe? Um dia após o. É terrível. Por exemplo, eu já tive um avanço outro dia, eu voltei a dirigir. Pouca coisa, mas voltei. É como se eu tivesse novamente 18 anos. Pronto, tirei carteira. É isso. É complicado, mas é o que tem que ser no fundo, no fundo. Tem razão, médico, voltar para o escritório agora, com todo o ritmo que isso requer, realmente ia ser complicado para mim. Aí já não dá um pouco, não. Mas logo, logo, porque eu confesso a você, eu tô. Sabe, eu tô com saudade disso. Tô com vontade de voltar. É justamente isso que tem acontecido comigo. Na época que a minha mulher morreu, eu também fiquei assim, desorientado, abatido à beça. Quis mudar de vida, quis mudar de país. Mas eu confesso que agora já estou sentindo falta. E por isso, justamente por isso que estou aqui, não só para lhe dar um grande abraço, como também para dizer que eu gostaria muito, muito mesmo de voltar a trabalhar no grupo. Olha, que surpresa! Surpresa, boa surpresa essa. Tá bom, mas aí nós vamos ter que encontrar um cargo à sua altura. Bom, sempre há um lugar para alguém como Lutero. Eu achei que nós podíamos nos entender. Eu não sei se foi impressão minha, mas pareceu que você não acha que a sua irmã pode ser feliz ao lado do Daniel. Olha, Paula, é minha irmã. É normal que eu queira que ela seja feliz. Mas você acha que esse casamento vai ser bom pra ela? Você não acha? Eu não sei. Como eu te falei, eu não conheço bem a sua irmã. Mas eu conheço o Daniel. Você não gosta do que conhece? O que é que faz você achar tanto assim que eu não gosto do Daniel? Não sei. Parece que ele teve uns problemas lá no grupo Cavalcante. Mas parece também que deu a volta. Que tá muito bem. Por enquanto. O Daniel. Ele é um homem muito inteligente. Mas os problemas
todos que ele tem são porque existe um certo puritanismo nele que no mundo dos negócios... Tem gente menos puritana lá? Tem. Tem sim. Você não acha que as pessoas mais realistas podem se dar melhor na direção de uma empresa tão grande e com tantos interesses? Acho sim. O problema é que eu só conheço o Daniel lá. E agora você. Mas nada que possa prejudicar o Daniel pode me interessar, não é? Por enquanto. Bom, como eu disse, eu achei que nós podíamos nos entender e eu acho que nós nos entendemos muito bem por enquanto. Os problemas do grupo podem ser resolvidos dentro do próprio grupo. Por enquanto. Foi um prazer. Prazer foi meu. Até logo. Muito chato, me sinto horrível. Essa da sua ex-sogra quase pegar a gente foi a gota d'água. Não tem cabimento a gente namorar escondido. Não, não tem mesmo. Nós somos livres, não estamos fazendo nada de errado. Mas também eu decidi duas coisas, viu? A primeira é que eu não vou mais ficar na casa da dona Iracema. E a segunda é que eu não vou esperar o fim de semana para conversar com as crianças. Vou falar com eles hoje à noite mesmo. Essa nojentinha. Sei lá, não sei nem por que a gente veio atrás dela. Já sei. Caramba, isso é pesado, Junora. Quer saber? Ela merece. Vambora. Merece muito. Olha, você distrai ela que eu faço o resto todo, tá? Tá, combinado. Seguindo? É que eu precisava muito dizer na sua cara o quanto você é mau caráter. Esses 10 mil que você não pagou, pra você não é nada, só que pra mim é uma fortuna, sabia? 5 minutinhos do seu tempo teria consertado tudo, você não quis nem saber, né? Se eu te der 10 mil reais agora, você cala sua boquinha e para de andar atrás de mim? Você é muito debochada, hein, sua arrogante safada? Não é incrível? Você não sabe o básico do seu trabalho, que aqui eu pague por isso? E fica andando atrás de mim que nem uma psicopata? Ô, Joana, não desce ao nível dela, não. Gente assim só merece desprezo, entendeu? Ignora essa salafrária salada. Essa mulher é uma Posso ver as suas sacolas? Mas é claro que isso não tocou pra mim. Posso ver mesmo assim? Você sabe com quem você tá falando? Madame, as suas sacolas? Gente, é óbvio que não tem aqui nada aqui dentro. Que mundo é esse? Pode ver. Eu não tenho ideia como é que isso foi para aí. Quero me acompanhar até a gerência, senhora. Não quero nessa cara de rico. Madame, me acompanha até a gerência. Claro que não fui eu. Mesmo assim, me acompanha até a gerência, por favor. Gente, eu não acredito nisso. Com licença, senhor Antenor? Sim. É, tem visita pro senhor. Lúcia tá aí? Não, não é a dona Lúcia, é outra pessoa. Tá esperando lá na sala. Como vai, Antenor? Que houve, Thais? Eu vou fazer uma viagem. Uma viagem pra bem longe. Eu nunca mais vou voltar. Ai, Thais, que viagem é essa? Te disse. Uma viagem pra longe, muito longe. Sem data pra voltar.
Ah, a Cláudia me disse. Já me contou que a namorada do Evaldo esteve aqui. Uma tal de Heloísa, não é? Ela te ameaçou. Que isso? Mas você pensa que você pode ser presa? Mas que pânico é esse? Meu Deus do céu, vai. Senta aqui. Que isso? Imagine, possa essa cabeça pra funcionar. Escute aqui uma coisa. Mesmo que você seja presa, você é primária. A pena é leve e provavelmente vai responder em liberdade. Mas não é isso, né, Marion? É tudo. Vou ficar com a ficha suja. Ninguém mais vai querer saber de mim. Ah, que isso? Vai dar volta, vai. Reage. Já foi. Oh, que isso? Eu vou pro meu quarto. Tô muito cansada. Marion, amanhã você vai entender tudo. Eu não sabia que você estava no Rio. Lembra que o Daniel me convidou para ser madrinha dele quando ainda era criança, lembra? Foi um belo gesto seu oferecer a casa de Paraty pro casamento, um belo gesto. Você se incomoda que eu vá? Eu pretendo ir e voltar no mesmo dia. Que isso, é claro que você... Você é sempre bem-vinda àquela casa que tem... Que tem, na verdade, a sua marca. A nossa marca. A marca dos dias felizes que vivemos lá. Da infância do nosso filho. Obrigada, Antenor. Eu estou achando você diferente. A fisionomia mais serena, o olhar quase doce. Que isso? Não, não vai exagerar agora. Eu mudei muito, sim. Mudei, tive... alguns problemas de saúde. Eu sei. Eu acompanhei, eu tive notícias sempre. Só que eu achei que estava tudo superado. Não, está. Está. Por favor, sente-se. Eu não vou dizer pra você que foi bom, isso não. Mas foi até útil, me fez pensar mais sobre a vida, me fez... Eu tenho uma surpresa pra você. Ah, é? Né? Uma surpresa boa? Eu acho que é algo que vai confirmar, de alguma forma, as previsões que você fez a meu respeito. Agora você me deixou curiosa. É, mas é bom você segurar essa sua curiosidade até nós estarmos lá em Paraty. Bem, eu vou tentar ser paciente. O Lucas veio comigo. Estamos hospedados no Duvivier. O Daniel também convidou o Lucas para ser padrinho dele. Sim. Alguma coisa contra a presença dele? Luísa, seu marido é bem-vindo. Obrigada, Antenor. Thaís, pelo amor de Deus, Thaís, me esquece! Antes de tudo, parabéns pelo seu casamento. Você não me entendeu, né? Eu não quero mais falar com você. Acabou, vai embora daqui agora. Que engraçado. Você tirou as palavras da minha boca. Eu vim justamente pra te dizer que acabou. Eu desisti. Eu não acredito em você, Thaís. Sabe por quê? Porque você é incapaz de dizer a verdade. Outro dia você foi no albergue quase chorando, dizendo que ia fazer aquilo que eu sugeri, dizendo que ia à polícia contar tudo sobre a morte do Evaldo. Foi porcaria nenhuma, tudo blefe. Não interessa mais. Ia à polícia ou não ia à polícia. Você não tá entendendo, né? Paula, o final dessa história, ele é muito mais... Qual a palavra? Grandioso. A Thaís não vai pra cadeia simplesmente porque a partir de agora não existe mais Thaís. Eu não tô entendendo você. Você tá pirando, é isso? Thaís Grimaldi chegou ao fim da linha. Coitadinha. Eu até que me diverti com ela. Você não tá bem? Eu tô ótima. Aliás, eu tô muito mais tranquila do que eu imaginava que eu ia ficar.
Achei que ia ser mais difícil. Mas eu tô zen. Thaís, o que você tá fazendo? Eu quero que você se despeça. Me despedir de quem? De você? De tudo. Sinceramente, Paulinha, eu nunca gostei de ter uma cópia minha andando por aí. É chato. Desgasta minha imagem. Você tá maluca. Vou sair daqui agora. Sou eu. Pode vir. Não pode ter rastro. Não pode. Me dá isso aqui. Me dá. Quando tu estiver na casa, tu me dá um toque pra dizer que tá tudo certo. Eu não vou pro Rio enquanto tu não ligar. Vou ficar aqui, dentro do carro. Você ouviu? Uhum. Até aqui deu pra encarar. Mas o pior mesmo vem agora. Não. Tu fez aula. Tá tudo certo, tu aprendeu. É só manter a calma. Só isso. Eu tô nervosa. Eu sei, Branca. Eu sei. Se eu pudesse, eu ia contigo. É arriscado a gente ser visto juntos? De jeito nenhum.
Socorro! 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 Calma, foi só um pesadelo, calma. Estou aqui com você, está numa clínica, está salva, isso já passou, acabou, calma. Eu tava lá no meio do mar, passando tudo aquilo de novo. Nada vai te acontecer, tá bom? Eu tô aqui, vai ficar tudo bem. Tá bom? Tá. Fubá, como o senhor pediu. Eu não acredito. Isso aqui chega a ser maldade. É bolo de fubá. Olha só. Isso acaba com a intenção de fazer dieta de qualquer um. Nada. Um pedacinho só não vai engordar ninguém. Imagina. Tem razão. Um pedacinho só. Mas quem te disse que eu me conformo com um pedacinho só? Quero dois, quero três pedaços, talvez quatro. Bom dia a todos. Eu fui colher umas flores de boas-vindas para a Paula. Eles já devem estar chegando. O Sérgio Otávio já faz algum tempo que foi pegá-los. Ah, a dona Ana Luísa e o Lucas não desceram ainda? Ih, tomaram café antes de todo mundo e saíram dizendo que iam dar umas voltas por aí. Eu encontrei com os dois passeando pela praia. Ih, automóvel. Uhum. Eles devem estar chegando. Ai, Deus, que alívio. Vamos lá. Vamos lá. Ah, filho. Paula, seja bem-vinda. E aí, pai? Calma, que bom que você tá de volta, que bom. Vou te dar um tempo pra você se refazer, aproveitar um pouquinho sua lua de mel, mas depois você vai direto pro balcão do albergue, hein? Uhum. E será que ela pode comer um bolinho de fubá? Eu acho que ela deve estar aqui dentro descansar um pouco, não é, Paulo? O quarto dela está preparado? Desde cedo. Eu até perfumei as fronhas e deixei a janela aberta pro sol entrar. Eu tô muito cansada. Eu preciso dormir. Daniel, você me leva pro quarto? Claro, meu amor. Claro. Eu vou com você. Vou ajudar a acomodar. O médico recomendou repouso, nada de agitação, conversas longas. Ela tá bem, mas tá um pouco frágil ainda. Mas eu vou cuidar tão bem da minha mulher que ela vai ficar ótima em pouco tempo. Vai, tá bom? Sim. Você tá confortável assim? Uhum. Tem que estar se sentindo relaxada. Se tiver alguma coisa te incomodando, você tem que me dizer. Tá bom? Será que você quer mais algum travesseiro aí? Não, eu tô ótima. Eu só preciso dormir um pouquinho. Tô muito cansada. Bom, olha. Fica com essa campainha, qualquer coisa, só apertar aqui, vai tocar lá na copa. Tá bom? Muito obrigada. Imagina, descansa. Tem certeza que você não quer mais nada? Não. Vou dormir um pouquinho. Tá bom, eu vou deixar você dormir. Daqui a pouco eu volto, tá bom? Você precisa ser forte, Paulo. O Daniel me disse que é sobre a Thaís. Thaís sumiu. Deixou as coisas dela lá em casa. Como se quisesse deixar tudo pra trás. Deixado tudo pra trás? Deixou também um bilhete pra ser entregue no dia seguinte.
Ela já vinha tendo um comportamento estranho, estava muito deprimida, muito desanimada. Mas o que é que tinha nesse bilhete? O que é que tá... Pois é, não era muito claro, assim, mas parecia uma despedida. Mas você disse que ela deixou as coisas dela para trás? Ela foi viajar? Ela estava deprimida? É, pois é, o tom da carta era muito melancólico, assim, derrotado. Eu fiquei muito preocupada e vim conversar com você. O tom era melancólico. Paula, a Thaís pode ter se matado. Era um bilhete de suicida. Deus do céu. Será? Por quê? Mas que ela tivesse aprontado com a gente, mas... Minha irmã se matar? Será? Ai, pode, meu Deus, alguém perder a esperança assim? Calma também, porque ninguém aqui tem certeza disso. Ele tem razão. Encontrar o corpo? Sem corpo não se declara morte. Pois é, eu não entendo nada disso. Eu só sei que ela deixou um bilhete e sumiu. Eu fiquei preocupada em me conversar com a Paula. Mas eu não sabia dessas coisas todas. Sabe o que você me disse? Eu... Você guardou esse bilhete? Uhum. Aqui. Obrigada por ter vindo, Marinho. Você pode me levar pro quarto? Claro, né? Com licença. Adel. O que, que você acha que eu devo fazer? Eu não acho nada. Eu não vou me envolver. Paulo e Daniel que decidam. Daniel... Eu tenho uma coisa pra te contar. Na verdade, essa notícia, ela não foi uma surpresa pra mim. Não? Não. Um pouco depois do casamento, a Thaís me ligou. Ela tava muito aflita. A voz dela... Eu nunca tinha visto a minha irmã daquele jeito. Ela disse que chegou ao fundo do poço. Ela disse que pensou até em se... Eu fiquei muito preocupada com ela. Por mais que eu saiba que ela seja mau caráter, que ela fez um monte de coisa errada com você, comigo, com o Evaldo, com todo mundo. Minha irmã, né? Sangue, sei lá. O que ela queria? Me ver. Eu fui. Onde? De onde ela te ligou? Onde é que ela queria se encontrar com você? É, ela tava em Angra, a uma hora daqui, num lugar, e aí eu peguei um barco lá da garagem de barcos do Antenor e fui encontrar com ela. Por que você não me avisou? A gente podia ter ido junto. Porque você não ia deixar. Você ia deixar encontrar a Thaís? Do jeito que você odeia a Thaís? Eu resolvi não avisar ninguém. E fui. Eu não conheço nada aqui. E o tempo virou e veio a tempestade. E aí o resto você já sabe. Daniel, a Thaís morreu. Ela se suicidou. Eu sei.